Oi, oi, tudo bem com você? Seja bem-vindo! Hoje eu separei para te contar os benefícios do chá de boldo. Você provavelmente já ouviu falar sobre ele quando o assunto é fígado. Ele é muito conhecido realmente por causa disso. Mas você sabia que tem diversos outros benefícios desse chá para a nossa saúde? Quer saber quais são eles? Então fica comigo nesse vídeo para a gente conversar um pouquinho mais sobre esses benefícios e você saber como tomar esse chazinho tão legal para a nossa saúde. Eu gostaria de te convidar, antes de tudo, para se inscrever aqui no canal. Então não deixe de apertar o botão aqui embaixo, é super rapidinho e eu tenho certeza que você vai gostar muito. Então o chá de boldo vai ser feito a partir das folhas da planta do boldo. E é importante que você saiba que ele não é um chá para você consumir todos os dias, né? Então tem muitas pessoas que têm o hábito de tomar chazinhos diariamente, mas o boldo não é aquele chá que você vai tomar todo santo dia. Até porque ele é para ser tomado em situações bem específicas, que a gente vai comentar um pouquinho aqui nesse vídeo. E também porque o seu excesso no nosso organismo pode vir a trazer algumas complicações, que eu também vou te contar quais são. Até mesmo porque o boldo, para quem já tomou alguma vez na vida, sabe que ele tem um sabor um pouquinho mais amargo. Então não é aquele chá 100% agradável de você tomar todos os dias e tomar por ser algo gostosinho. Não, ele realmente vai ter uma atividade um pouquinho mais terapêutica na nossa saúde. E também a gente já tem hoje o extrato de boldo, inclusive. Ele é para ser tomado com uma indicação, né, de profissional, e a gente precisa diluir esse extrato em água para que ele tenha o seu efeito medicinal realmente. E é claro que eu não poderia começar a falar do boldo sem citar o seu potencial na nossa digestão. Ele com certeza vai melhorar o nosso processo digestivo. Isso porque ele vai estimular que a nossa vesícula biliar libere mais bile lá para o nosso intestino. O que é a bile? Ela é um líquido que vai ajudar na digestão de gorduras, principalmente. Ela vai emulsionar essa gordura e facilitar o processo de digestão e também, claro, de excreção. Então, quando a gente está produzindo e liberando mais bile, a gente vai ter essa melhora no processo digestivo e, com toda certeza, pode vir a reduzir dores ali intestinais e também gases que acabam causando um desconforto grande. E claro, o segundo benefício que eu separei para te contar é sobre o suporte que o chá de boldo pode fornecer ao nosso fígado. A gente já tem estudos mostrando que o chá de boldo consegue estimular o funcionamento desse órgão, que é um órgão muito importante que tem diversas funções dentro do nosso corpo, sendo que uma delas é ajudar no processo de detoxificação do organismo. Então a gente vai conseguir metabolizar diversas substâncias que porventura a gente ingeriu, né, entrou em contato no meio ambiente, e a gente vai conseguir excretar isso com uma facilidade maior. E além dessas duas propriedades que são tão conhecidas sobre esse chá, eu preciso te contar que ele é um chá riquíssimo em antioxidantes. Em um estudo realizado com 13 tipos diferentes de chás, né, de ervas, o chá de boldo realmente saiu muito na frente, saiu disparado pela sua capacidade, né, antioxidante. Isso é por conta da capacidade que ele vai ter de combater os radicais livres, que são algumas moléculas que a gente produz dentro do nosso organismo através da nossa respiração, da nossa alimentação, do contato que a gente tem com o meio ambiente também. Naturalmente, a gente produz radicais livres. O problema está quando a gente tem muitos radicais livres circulando no nosso corpo, porque a gente vai estar mais suscetível a desenvolver alguns tipos de doenças. Então, o ideal é que a gente controle a quantidade de radicais livres dentro do nosso corpo. E a gente vai fazer isso, claro, com os antioxidantes. Quando a gente consome o chá de boldo, a gente vai estar ingerindo ali um pool bem grande desses antioxidantes. E o chá de boldo foi demonstrado ainda como um chá capaz de ajudar o nosso sistema imunológico. Alguns estudos já mostram que ele tem uma capacidade antimicrobiana. E claro, como eu te falei, ele tem uma capacidade antioxidante muito grande, o que naturalmente ajuda o nosso organismo a reduzir os níveis de inflamação e, consequentemente, o nosso sistema imunológico. Enfim, todo o nosso organismo ele vai ficar mais fortalecido para que a gente consiga combater infecções, vírus, com muito mais facilidade.
E se você gostou desses benefícios que eu separei para você e quer utilizar o boldo ali no seu dia a dia, né, consumir de vez em quando, é importante que você saiba que para fazer esse chá, você precisa de uma colherzinha do chá das folhas e uma xícara de água de cerca de 240 ml. É um chá que a gente vai fazer por infusão, então você primeiro precisa ferver a água, né, deixar ela bem quentinha, para depois jogar por cima dessas folhas. Você vai tampar essa misturinha, deixar ali infusão entre 5 a 10 minutos, para daí você poder tomar esse chá. E é importante que você saiba que se você toma algum medicamento para afinar o sangue, como é o caso da varfarina, por exemplo, e também outros medicamentos cardíacos, não consuma o chá de boldo. O ideal é que você sempre consulte o médico que te prescreveu esses medicamentos antes de você começar a tomar alguma coisa diferente. Isso porque o boldo, ele pode vir a interagir com alguma das coisas que tem dentro desses medicamentos. Então sempre converse com o seu médico para daí você tomar o seu chazinho tranquilo. E algumas pessoas se perguntam, inclusive, se o chá de boldo, ele tem alguma relação com o emagrecimento, se ele pode ajudar a emagrecer. E a verdade é que a gente não tem nenhum estudo demonstrando esse efeito do boldo, então a gente não pode inferir que ele vai ter algum tipo de efeito. Mas é claro, né, que se a gente tem ali alguma questão digestiva, tem gases, tem dores, vai ficar mais difícil da gente seguir algum plano alimentar, fazer uma atividade física. Então, se a gente consome um chá que ajuda ali no processo digestivo, com toda certeza, a tua disposição vai ser outra e talvez você consiga ali ter mais adesão ao seu processo de emagrecimento e tornar esse processo também mais leve. E lembra que eu te falei que ele é um chá que você não deve consumir diariamente ali, religiosamente, no mesmo horário? Não, ele é um chá para você consumir em situações mais específicas. Então, como eu comentei, né? Tá ali com alguma questão no seu fígado ou está com uma digestão que não está muito legal, aí sim você pode consumir o chá de boldo. Mas por que que isso acontece? Dentro dele tem uma substância chamada ascaridol, que se a gente consome em quantidades muito grandes, podem ter o efeito reverso e vão sobrecarregar o nosso fígado. Então o ideal é que a gente sempre consuma o chá com parcimônia. E lembra que eu te falei que existe também o extrato do boldo, né? Então pense, vai ser muito mais concentrado do que um chá. Aí você precisa ler o rótulo daquele extrato que você comprou e nunca tomar uma quantidade maior do que está indicado ali no rótulo. E ele é um chá também que é contraindicado para gestantes. Ele pode causar algumas contrações ali no útero, que não é o que a gente deseja nesse momento da vida, né? Então precisa ter bastante cautela na hora da ingestão. E com certeza a gente tem ainda diversos benefícios do chá de boldo que a gente não conhece, né? Porque tem muitos estudos sendo realizados, sendo feitos com esse chá, que faz parte da vida de tantas pessoas e ajuda, né, muita gente por conta desses benefícios que a gente já conhece. Então realmente a gente precisa de mais estudos, mais publicações para a gente conhecer ainda melhor essa erva e utilizá-la com ainda mais propriedade e segurança. E você, utiliza o chá de boldo aí na sua casa? Em que situação que você usa que você gosta de tomar esse chazinho? Escreve para mim aqui nos comentários, eu vou adorar ler o que você escrever para mim. E não deixe também de curtir esse vídeo, que assim eu sei que eu te ajudei. Eu espero você nos próximos vídeos. Tchau, tchau!